pessoal, eu sou a Silvana, aqui do canal Arte Sil Tricô e Crochê. Estou lá no Instagram como @artesil_ ou Silvana Todeschini, no Facebook como Silvana Todeschini e na fanpage como Arte Sil Tricô e Crochê. Então vocês vão me encontrar em qualquer um dessas redes sociais, tá? Só me procurar lá, adiciona, curte. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita, ó, clica aqui embaixo, se inscreve, tá? A gente tem novidade toda semana. Aí você já se inscreve, já vai ficar por dentro de tudo, tá? Se gostar do vídeo, aquele like é muito importante pra gente. Os seus comentários são muito importantes, tá bom? Tanto pra gente aprender, quanto pra gente saber se está ou não agradando. E o compartilhamento. A divulgação de vocês é tudo, é o que move o canal, tá bom? Então vamos lá para nossa pecinha de hoje, que é esse colete aqui que eu fiz com o fio precioso e com o fio majestoso. Os dois nomes já são, né, tudo de bom. Então é esse colete, ele ficou super versátil, ele é um tamanho, dá até para ser um tamanho único, porque eu fiz para mim, então para mim é um G, um GG, né? Mas eu fiz, e aqui a manequim é um P para M, então dá para vocês usarem o vídeo para fazer para qualquer tamanho. Ele fica bem compridinho, então vai ser assim, bem legal para usar com jeans, com uma leg, sobre um macacão. Então vai ficar, é bem versátil, ficou bem bonito, essas cores são maravilhosas, são bem neutras. Eu espero realmente que vocês gostem, que vocês apreciem o vídeo, tá? Eu quero falar um pouquinho sobre essa blusa que eu estou usando, antes de iniciarmos aqui o passo a passo. Eu recebi essa blusa de presente, veio pelo correio, ela veio lá do sul, de uma pessoa querida, uma pessoa amada, que é a Zete Pereira. Eu vou deixar os contatos dela aí pra vocês aí embaixo, porque ela trabalha com encomenda, ela vende algumas das peças dela, e eu adorei. Tricô, é um tricô que eu não faço, com certeza. Linda, esse ponto tá maravilhoso, tá? Então, foi um carinho muito grande, foi uma surpresa muito boa pra mim, eu me senti abraçada, acariciada, vem de uma pessoa que tem um coração enorme. Então, eu só queria deixar registrado aqui no vídeo o meu carinho por essa pessoa e a minha gratidão pela Zete Pereira, tá bom? Então, vamos lá para iniciarmos aqui o nosso vídeo. Então, nós vamos iniciar o vídeo, nós vamos iniciar pela parte de baixo aqui. Ele vai ser feito por três partes, que são a parte da frente, que é dividida no meio, tá? As duas partes da frente, a parte das costas, que vocês vão trabalhar de forma reta, inteira. A cava aqui, olha, eu deixei bastante espaço pra cava, mas vocês podem deixar menor se vocês quiserem, tá? Onde nós vamos trabalhar já o ponto barrado, né, a barrinha, que é o mesmo que nós fizemos aqui para abertura. A gola também é opcional, se vocês por acaso não quiserem trabalhar, não quiserem um pelinho, vocês podem finalizar aqui só com a própria barrinha, porque vocês vão perceber no vídeo que ela vai direto aqui, tá? Aqui vocês podem ou não colocar um fecho, pode colocar um cordãozinho para dar um lacinho, pode colocar um botãozinho. Pode colocar um cordão com um pompom, mas já vai ficar muita coisa, porque o tecido já é bem com bastante brilho, já é muito bonito, tá? Ele já é o suficiente. E aqui as carreiras, as quantidades de carreiras que nós fizemos, tudo tá tudo detalhado no vídeo pra vocês, tá? Se vocês quiserem fazer menor também, eu dou algumas sugestões durante o vídeo, então é só acompanhar o passo a passo, prestar atenção aí que não vai ter erro, ok? Vamos lá! Bem, então, pessoal, para a execução desse coletinho, nós vamos precisar do fio precioso, que é esse fio, que ele vem com esse brilho maravilhoso, tá? Não sei se vocês vão conseguir visualizar aí no vídeo, mas ele tem um brilho maravilhoso, ele fica muito bonita a peça, vai ficar assim, com um ar meio metalizado, por causa da cor, né? Por causa desse cinza que a gente escolheu aqui, mas que fica muito bonito, como vocês viram aí no início do vídeo. Então, é o fio precioso, ele tem 250 metros. Vocês podem estar usando a agulha de 3,5 até a 5,5, tá? De acordo com o recomendado aqui do rótulo, mas essa questão de agulha é adaptável. É você que decide o que você se adapta melhor ou qual a sua necessidade do momento. Ele tem, a cor dele é 5, 7, 10, 57, 10, tá?
Ó, ele a Tex é 400. Ele tem 91% de acrílico e 9% de fibra metalizada, que é isso que dá esse brilho pro fio, tá? Ele é E como o se fio fosse. que nós vamos usar para fazer a gola, que é essa gola que fica em volta do colete, é o fio majestoso, tá? É esse fio que o próprio nome, como o próprio nome já diz, é majestoso, né? Ele é maravilhoso. A tex dele é 1429. Ele vem com 100 gramas, também é 91% de poliamida e 9% de Certeza poliéster. de que são esses. É, esse aqui, essa cor aqui que a gente vai utilizar no colete, é a cor de número. Cadê a cor? Tá aqui. É a cor de número 8807, Indicação da agulha, tá, gente, gente? viu? Olha, nós vamos usar a agulha soft da Círculo de 5 milímetros, tá? Lembra que eu falei? Então, ó, no meu caso aqui, como eu estou fazendo um colete no tamanho G, nós vamos iniciar pelas duas partes da frente do nosso coletinho. Então, eu vou fazer aqui, ó, 50 correntinhas para cada lado do meu colete, para um tamanho G. Para um tamanho M, você pode estar fazendo mais ou menos 40 correntinhas e para um tamanho P, umas 35. Mas veja bem, sempre leve em consideração aquela amostrinha de 10 centímetros e conte quantos pontos vocês foram necessários para os 10 centímetros. E aí você multiplica pelo tanto de centímetros que você precisa. Tire a medida, faça sob medida, porque cada ponto é um ponto, cada pessoa trabalha de uma forma diferente. Por mais que você utilize o mesmo fio e a mesma agulha, o seu ponto não é igual ao meu ponto e assim por diante, tá bom? Então, eu fiz aqui para mim, para um tamanho G, como eu quero que ele fique bem soltinho, eu vou usar 50 correntinhas para cada uma das laterais. E para a parte das costas, eu vou usar 100 correntinhas, tá? Então, aqui no caso 50, aí eu vou fazer mais uma aqui para virar. Aí vou pular essa primeira, venho na segunda e vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazer ponto baixo. Vou fazer no meu caso 50 pontos baixos, porque aquele que eu virei e vou colocar um ponto baixo em cada elo dessas correntinhas que eu acabei de trabalhar, tá? Então, eu vou precisar nesta primeira carreira 50 pontos baixos. Depois, na próxima carreira, nós vamos voltar confeccionando ponto sobre ponto. Então, eu vou voltar aqui, ó, com mais 50 pontos baixos. Na terceira, mais 50, na quarta, mais 50 e na quinta, mais 50. Então, eu vou trabalhar cinco carreiras de pontos baixos, sempre trabalhando aqui, ó, ponto sobre ponto. Quando vocês fizerem o trabalhinho de volta, vocês vão estar trabalhando, ó, ponto sobre ponto. Onde tem ponto baixo, vai continuar trabalhando o ponto baixo, ok? Então, façam aí de vocês essa primeira lateral com 50 pontinhos baixos e eu já volto para a gente fazer o ponto aqui do corpinho do nosso colete, ok? Bem, então aqui, olha, terminamos a barrinha, né, com as cinco carreirinhas de pontos baixos. Agora nós vamos subir três correntinhas que equivalem aqui a um ponto alto. Três correntinhas. Venho no próximo pontinho baixo e vou fazer mais um ponto alto. No próximo, mais um ponto alto. Eu vou fazer ponto alto sobre ponto baixo até completar aqui, ó, seis pontinhos altos, tá? Então, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Completamos seis pontinhos altos aqui, ok? Agora, nós vamos dar a laçada normalmente. Eu vou pular aqui, ó, um ponto baixo, dois pontos baixos. No segundo ponto baixo aqui, ó, ele tem um espacinho, tá vendo? Entre o segundo e o terceiro, no espacinho do ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Uma correntinha no mesmo espaço, mais um ponto alto. Vou pular. Um, dois espacinhos. No terceiro espacinho, eu vou fazer novamente um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto.
Pulo novamente, um, dois, no terceiro eu repito. E assim vocês vão fazendo até chegar lá no final da carreirinha, tá? Sempre fazendo dois pontos altos separados por uma correntinha no mesmo espaço e pulando dois espaços do pontinho baixo, tá? Olha, deixa eu ver se eu consigo deixar para vocês verem direitinho aqui, ó. Ele forma esses espacinhos aqui, ó, o ponto baixo, tá vendo? Então, é esse espaço que eu tô falando para vocês que vocês vão pular, tá? Esses dois buraquinhos que se formam aqui. Vão trabalhar no terceiro. Vão pular sempre assim, ó. Pula este, esses dois, vai aqui pro terceiro, tá? E aí, vai fazendo isso até chegar lá no final. Completa toda a carreirinha, eu vou completar a minha e eu volto lá no final para mostrar como que ele tem que terminar lá na outra lateral, tá bom? Aqui nessa primeira lateral, como a gente já viu, são seis pontos altos em sequência. Aqui no final é diferente, que é a lateral da nossa blusinha, ok? Do nosso coletinho. Olha, então, chegamos aqui ao final da nossa carreirinha. Vai pular os dois normalmente e vai vir aqui, ó, no último pontinho baixo, vai fazer apenas um ponto alto, tá? Para que essa lateral aqui, ela fique retinha. Então, o desenho de ponto V vai ficar somente dentro da nossa peça, tá? Então, ó, aqui nós ficamos com seis pontinhos altos e vai finalizar com apenas um. Por quê? Porque aqui nós vamos fazer a barrinha de abertura do nosso colete, tá? Então, agora aqui vocês fizeram apenas um ponto alto, vai manter este ponto alto, então, vai fazer três correntinhas que equivalem a este ponto alto até o final, tá? Até completar aí as 34 carreiras que são necessárias antes de começarmos a fazer as diminuições para o decote e a barrinha da manga, tá? Então, vocês vão fazer isso aqui, esse ponto alto, sempre. E aqui dentro do ponto V, vai continuar fazendo o ponto V. Então, é um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Tá, ó, vem direto e vai repetir. Então, vocês vão trabalhar desta mesma forma, somente em carreiras de repetição. Então, esta parte aqui, que nós acabamos de fazer, e toda essa parte do corpo, vai ser sempre da mesma forma, tá? É só carreiras de repetição, ida e volta. Então, não se preocupem, porque essa peça, ela também não tem direito e avesso. Porque como nós vamos trabalhar até o final com carreiras de ida e volta, então, ela vai estar sempre direito e avesso, direito e avesso. Então, de qualquer lado que vocês olharem, ela estará correta, tá? Então, vamos aqui terminar essa carreirinha para eu poder explicar para vocês como que nós vamos fazer aquela barrinha da lateral, que dá aquele efeito super bonito e um acabamento bem perfeito pro coletinho de vocês aí, tá? Então, ó, é só terminar aqui e eu já volto pra... fazermos a barrinha. Pronto, olha só, nós terminamos aqui a carreira de repetição. Então, vocês vão fazer em todas as carreiras, vocês vão fazer exatamente essa mesma coisa, tá? Vocês vão só repetir a carreirinha anterior, sempre que estiver aqui, aonde nós temos aquele um pontinho baixo somente, tá? Aí, chegamos aqui nos seis pontos altos que fizemos inicialmente na carreira anterior. Então, vocês vão dar a laçada normalmente, aí vai vir aqui, ó, vai introduzir a agulha aqui, ó, nesse primeiro espaço, entre o primeiro ponto alto, e vai subir ela aqui do outro lado, no outro espaço do ponto alto, tá, ó? Então, ó, vai pegar aqui a agulha e vai levantar esse ponto alto, deixar ele aqui, ó, sobre a agulha, tá? Vai puxar a laçada e vai fazer o ponto alto normalmente. Neste primeiro, tá? Ó, reparem que ele ficou saliente, ele ficou em relevo, ok? Aí, vocês vão dar a laçada novamente, aí vocês vão lá atrás agora, ó, atrás da pecinha, aponta a agulha para vocês, deita ela sobre o próximo ponto alto a ser trabalhado e vem aqui atrás, ó, puxa novamente a laçadinha, leva lá para trás e faz um ponto alto. Novamente, vamos intercalar, ó, ele ficou um ponto alto em relevo, mas ficou lá atrás, tá?
Vamos fazer a laçada, vem aqui, ó, pro próximo, e agora nós vamos pôr a agulha aqui, ó, na frente do nosso trabalho, e deitar o fio aqui sobre a agulha, tá? Vamos fazer o terceiro ponto alto em relevo. O quarto ponto alto será o contrário, então, eu vou lá atrás da minha pecinha, no espaço entre o ponto alto trabalhado e o próximo a ser trabalhado, introduzo a agulha, aponto para mim, deito sobre este ponto alto e puxo a minha laçada e levo lá para trás. Deito, puxo a laçada, levo o fio lá para trás e vou fazer mais um ponto alto. Agora eu pego da frente, tá? E aqui no último, não tem como a gente pegar por trás, vocês peguem ele normalmente aqui, ó. Na terceira correntinha, introduz a agulha e faz um ponto alto normal, tá? Ó, reparem que ele já ficou com uma barrinha, ó. Ficou parecendo uma barrinha, tá? Aí, na volta, vocês vão virar o trabalhinho. Aquele pontinho alto inicial vai ser sempre as três correntinhas, né? Três correntinhas. Aí, ó, reparem que agora esse primeiro pontinho alto, ele tá lá atrás, ó, tá vendo? Ele não está aqui na frente, ó, porque o que tá aqui na frente é esse aqui, ó, né? Então, vocês vão seguir a mesma lógica. Se ele tá lá atrás, vocês vão continuar fazendo ele lá por trás. Então, ó, aponta a agulha pra vocês, pega lá por trás e faz o pontinho barra. Esse aqui tá na frente, então, ele vai continuar na minha frente. Eu vou introduzir a agulha, deitar ele sobre a minha agulha, puxar e fazer o ponto alto aqui na frente. E assim eu vou fazendo. Esse tá lá atrás, eu vou lá atrás. Em todas as carreiras, vocês vão seguir a lógica do ponto da carreira anterior, tá? Então, se na carreira anterior ele está pra frente, vocês têm que fazer o ponto relevo na frente. Se ele tá lá atrás, vocês façam o ponto relevo lá atrás. Para que ele mantenha essa linha até o final, senão ele vai desencontrar e aí não vira nada, não vira barra, não vira nada. Então, prestem bem atenção aqui, nas primeiras carreiras principalmente. Depois fica mais fácil de vocês visualizarem, ó, tá vendo? Ele já vai formando a barrinha, ó. Ele já vai formando a barrinha aqui, aí consegue visualizar bem mais facilmente, aí é só seguir essa lógica, tá? Aí, vem aqui, novamente, onde temos o ponto V, e vai fazer o trabalhinho com o ponto V. Agora, aqui, é só uma questão de repetição. Então, vocês vão repetir essa carreira até chegar lá naquele ponto alto final, lá, onde vocês vão trabalhar o ponto alto. Nós vamos trabalhar 34 carreiras, tá? Então, vocês façam aí 34 carreirinhas iguais. Quando vocês finalizarem a 34 carreirinha, aí, nós vamos fazer as diminuições para o decote e a barrinha lateral para a manga, tá? Para nossa cava, no caso, ok? Bem, pessoal, então, fizemos aqui todas as nossas 34 carreiras de ponto V, né? Vou constar só as carreirinhas aqui em ponto V. Isso para um tamanho de G a GG, tá? Você for fazer ele um pouquinho menor, você pode estar aí diminuindo umas duas, três, cinco carreiras, aí você vai ver mais ou menos a altura aqui, ó, do seu, da cava, né, do seu braço, embaixo do braço, até a altura que você quer que esse colete fique. Como eu tô fazendo esse aqui pra mim, eu tô fazendo ele bem grande, porque eu gosto que fique bem folgadinho, então, ele vai vestir um G, GG tranquilamente, tá? Então, eu terminei as minhas 34 carreiras. Aí, agora, nós vamos começar a fazer aqui, ó, o trabalhinho pra cava e a diminuição aqui, ó, na barrinha da abertura do nosso colete, tá? Então, aqui, pra nossa cava, nós vamos começar aqui com 5 pontos altos e 3 correntinhas pra levantar a carreira, e mais 4 pontinhos altos, um em cada ponto alto. Olha, eu não vou trabalhar aquela uma correntinha aqui no meio, tá? Eu vou trabalhar somente ponto sobre ponto. Então, 5 pontos altos aqui, tá? Que é onde nós vamos começar já a fazer a nossa barrinha da cava. Vou manter essa sequência de pontos Vs,
até chegar lá no nosso pontinho barra da abertura do colete. Então, você complete aí toda a sua carreira, aí vai chegar aqui próximo à barra de abertura do colete, tá? Então, aqui, olha, nesses dois últimos pontinhos V, esses dois últimos pontos altos, né, que formam esse último pontinho em V, você vai pegar a alcinha dele aqui, ó, da frente, ó, vem aqui, tá vendo? Uma das alcinhas do ponto alto, vai pegar a próxima alcinha desse outro ponto alto e vai trabalhar aqui, ó, um ponto alto. Então, você vai fazer uma diminuição aqui. De dois, você vai passar a ter apenas um pontinho alto, tá? Aqui, ó, pega um, pega outro e faz um ponto alto. Então, onde eu tinha dois pontinhos altos, eu passei a ter só um. Por quê? Porque eu não quero diminuir aqui. Aqui, eu quero que ele continue com esse mesmo desenho, que ele faça esse mesmo desenho, tá? E aí, chegando aqui na barrinha, vocês vão manter a mesma sequência de pontos altos em relevos. Um pela frente e o outro por trás, sempre intercalando os pontinhos, tá? Intercalando os pontos, fazendo o pontinho barra. Aí, você, na hora que nós formos voltar aqui, nós vamos manter a barra aqui, nós vamos manter até o final. O desenho da barra não vai mudar, tá? Ele vai contornar o nosso decote, vai fazer o contorno de uma forma bem natural. Aí, três correntinhas novamente, volta fazendo o pontinho barra, sempre seguindo a mesma sequência, o que está na frente pega pela frente, o que está lá atrás vai pegar por trás, porque senão não forma o desenho, fica desencontrado, ok? Então, preste bastante atenção aí na hora que vocês estiverem confeccionando. Aqui por trás. Aí, nós chegamos aqui naquele pontinho que nós havíamos diminuído, né? Olha, de dois passou a ficar só um aqui, não temos mais um ponto V, certo? Vocês vão pular ele e já vem direto aqui pro próximo pontinho V. Vai fazer o ponto alto, uma correntinha e o ponto V. Ó, ele já tá vindo pra cá, ele já tá inclinando, tá? Fazendo dessa forma, não vai ficar buraco aqui nas diminuições, tá, pessoal? Então, nós vamos diminuir um pontinho a cada carreira para formar o decote aqui, para formar a abertura do decote. Aí, chegamos aqui aonde havíamos feito aqueles cinco pontinhos altos, tá? Aí, nós vamos começar a trabalhar ele em ponto barra. Então, é um, vou pegar aqui um pela frente, outro por trás, exatamente como nós fizemos lá na abertura do colete, tá? Então, um por pela frente, outro por trás, um pela frente. Lembrando sempre que o último aqui, você não consegue nem pegar pela frente, nem por trás. Então, você só trabalha o pontinho alto sobre o pontinho da base, tá? Vai virar o trabalhinho, vai prestar atenção aqui como vocês fizeram, o que está na frente e o que está lá atrás. Ó, sobe as três correntinhas, aqui, ó, tá pela frente, então, eu vou continuar o meu relevo aqui por pela frente, para continuar o meu desenho da barrinha. Está lá atrás, vou lá atrás. Ela vai ficar um pontinho menor do que na abertura, tá? Que é para dar certo a contagem de pontos, para não ficar nem mais nem menos, na hora que nós formos executar os pontinhos V, tá? Ó, lá atrás, pronto, acabou. Então, ó, já tá dando início aqui a barrinha da cava do nosso colete, tá? Olha, ele já tá dando aqui o desenho, ok? Aí, vocês vão trabalhar aqui agora. Novamente, ponto sobre ponto, todos os pontinhos V, até chegar aqui, ó, nos dois últimos pontinhos V, tá? Chegou aqui nesses dois últimos, vocês vão trabalhar daquela mesma forma.
pegando uma argolinha de um ponto alto com a argolinha do outro e transformando isso aqui em apenas um ponto alto. Mantenha a sequência aqui, ó, da barrinha. Então, ponto vai fazer os pontinhos em relevo, todos como estão aqui na carreirinha anterior. Vai virar o trabalhinho de vocês e vai repetir ponto sobre ponto na barrinha. E aonde vocês transformaram aqueles dois pontinhos em apenas um ponto, vocês vão pular e vem direto aqui para o próximo ponto V, tá? Vocês vão trabalhar nessa sequência de diminuições e aqui vai manter sempre essa mesma ordem, tá? Então, a única alteração mesmo é aqui no comecinho do decote. Então, quando vocês estiverem voltando com a carreira, vai pegar dois pontos juntos e transformá-lo em um. Quando vocês estiverem indo para lá, vocês vão pular aquele único ponto alto que vocês acabaram de formar na carreira anterior, tá? Vocês vão fazer diminuições por aproximadamente, no caso aqui do meu tamanho, que é o G e GG, eu vou fazer diminuições. Eu vou fazer as diminuições aqui, olha, por 13 carreiras, tá? Para vocês contarem as carreiras que vocês estão diminuindo, é só vocês olharem os pontinhos que vocês têm aqui, ó, o único sozinho. Então, vocês começaram aqui na carreirinha de baixo, para transformá-lo em um, né? Então, vai ficar um, dois, né? Uma, duas, três, quatro, e assim vocês vão fazendo até completar 13 carreiras de diminuições, tá? Então, vocês façam aí, olha, 13 carreiras, ele vai ficar assim, que eu já tenho uma parte pronta. Vocês não precisam se preocupar com o lado, tá? Porque como é uma peça de ida e volta, a confecção, ela não tem direito nem avesso. Então, vocês podem iniciar o decote em qualquer um dos lados, nas duas peças, porque depois é só ajustar para que elas casem e fiquem certinhas, né? Que é o caso, que não é o caso de uma peça que vocês trabalham que tem direito e avesso, aí você tem que prestar atenção onde tá colocando a cava e onde tá colocando o decote, tá? Então, olha, vocês fazendo as 13 carreirinhas, deixa eu deixar aqui, olha só, ela vai fazer o desenho aqui, ó, tá? Que eu já tenho ela pronta, ó, fez o desenho do nosso decote. E aqui, naturalmente, ela faz um desenho de uma cava, por quê? Porque a gente muda o ponto que nós estávamos trabalhando. Então, a barrinha, ela dá um formato natural de cava aqui, tá? Sem alterar nas quantidades de ponto, tá? Então, e aí, ele já fica pronta também, porque nós já temos o acabamento da manga, né? Da nossa cava, já fica perfeito, ok? Então, ó, vocês trabalhando aqui as 13 carreiras até o final, contando depois para vocês não se perderem, como eu falei, finalizou isso para o tamanho GGG, tá, gente? Se vocês fizerem para um tamanho menor, com uma contagem de pontos menores, vocês vão fazer umas duas, três carreiras a menos, tá? Então, vai fazer umas 10 carreirinhas só. Aí, depois, terminadas as diminuições, nós vamos trabalhar, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 carreiras de ida e volta, tá? Aí não vai ter aumento, não vai ter diminuição, não vai ter nada, tá? Somente pontos sobre ponto. Então, anotem aí, 13 carreiras, sempre diminuindo uma, aqui onde temos o decote, e 12 carreiras, sempre trabalhando ponto sobre ponto, sem nenhuma alteração. Chegando aqui, no final, onde nós terminamos o nosso ombro, vocês vão trabalhar apenas uma carreirinha de ponto baixo. Então, vai vir aqui, ó, em todos os pontinhos altos da carreirinha anterior, vocês vão trabalhar um ponto baixo, tá? Olha, em todos. A gente vai trabalhar esse pontinho baixo só para ficar mais fácil para costurarmos aqui um ombro no outro, tá? Então, olha, vai ficar assim. Bem fácil, né, gente? Parece complicado, mas não é. Deixem um bom pedaço de fio sobrando para que a gente já possa vir depois aqui costurando no ombro com a parte de trás do nosso colete, tá? Então, vocês vão fazer duas partes iguais a essa. Duas partes iguais, sem se preocupar em que lado está o decote, porque depois é só colocar a pecinha uma na frente da outra e ele já vai estar pronto, tá?
Então, esse aqui já está pronto. Nós já temos as duas partes da frente pronta. Aí, nós vamos para a parte de trás. Eu já adiantei aqui, porque é só repetição, tá, pessoal? E trabalhei as 50 correntinhas, fiz lá as minhas 5 carreiras de pontos baixos, como fizemos na parte da frente. E aí, aqui na sequência, eu só fiz os pontos V. Sempre iniciando com um pontinho alto aqui na lateral e finalizando com apenas um pontinho alto aqui na outra lateral, tá? E aqui no meio, nós vamos trabalhar os pontos Vs. Tá? Todos os pontinhos fez igualzinho a parte da frente. A única diferença é que nós trabalhamos o dobro de pontos que na parte da frente. Então, é só trabalhar o dobro de pontos e manter essa mesma ordem. E não temos barra no colete. Então, termina e começa da mesma forma. Façam a mesma quantidade de carreiras, as 34 carreiras, certo? Que vocês fizeram ou menos ou 30 ou 25, depende do tamanho do colete que você está confeccionando, tá? E aí, nós vamos fazer as cavas. Nas cavas, vai ser a mesma coisa, tá, gente? Então, ó, vocês vão fazer aqui 5 pontos altos para iniciar, né, a cava. Ponto alto sobre ponto alto. Então, 2, 3, 4, 5. Cinco pontos altos na parte de trás. Vai trabalhar a sequência de ponto sobre ponto normal aqui, até chegar aqui e ficar faltando 5 pontinhos altos, tá? Quando chegou, faltou 5 pontinhos altos, vocês vão fazer a mesma coisa. Vai trabalhar 5 pontos altos na sequência, que vai ser 2 pontos Vs e um pontinho alto. Vai trabalhar os 5 pontos altos, vai voltar na carreira e vai começar a fazer o mesmo processo que a gente já fez em todo o nosso trabalhinho, que é fazer as 3 correntinhas para subir e intercalar aqui os pontinhos altos, tá? Que é para formar a nossa cava. Elas têm que ficar iguais nos dois lados, tá bom? Então, essa parte do corpo já está completa. Eu vou terminar as minhas partes, vou trazer aqui e mostrar para vocês, né? Aí a gente já vai iniciar a parte da costura e logo em seguida vamos confeccionar a gola, ok? Vamos lá, então. Bem, pessoal, então, olha, terminei aqui a parte, uma lateral da parte da frente. Olha só, o decor, a parte aqui, ó, da abertura, vai ficar com essa barrinha aqui a volta toda. Aqui do outro lado vai ficar só o espacinho da cava. Se vocês estiverem confeccionando nesse tamanho que eu tô confeccionando, vai dar um total aqui, olha, desse de ponto V, vai dar um total de 77 carreiras, tá? Você pode fazer ela mais estreita e fazer nesse mesmo comprimento, se você, por acaso, gosta aí de um colete bem compridinho e tal. Eu tô fazendo para um tamanho GGG, mas é claro que uma pessoa que use P e M e goste de um colete bem folgado, bem jogadão, vai poder confeccionar exatamente como nós estamos fazendo aqui no vídeo, tá bom? Então, olha, terminei as duas laterais, elas ficaram iguaizinhas, tá? Aqui são as sobras de fio que eu deixei quando vocês arrematarem aqui, ó, no final, deixa uma sobra boa de fio, que já é para nós podermos costurar aqui o ombro, tá? Então, ó, ficou as duas partes iguais. Na parte das costas, como eu disse, vai ser só os 50 pontos e vai subir aqui, ó, direto, fazendo somente uma barrinha. Fazendo somente um ponto alto aqui, ó, em uma das laterais. E na outra, vai fazer as 34 carreiras até chegar no espaço onde nós vamos começar a fazer aqui, ó, a barrinha da cava. Que vai coincidir lá com a parte da frente. Elas têm que ficar do mesmo tamanho. Então, a parte das costas também vai ficar com 77 carreiras de ponto V. Mais 5 carreirinhas de pontos baixos aqui, ó, nas duas barrinhas.
E a última carreirinha aqui em cima, que vai ser uma carreirinha de ponto baixo, tá? Finalizadas as três partes, vocês vão colocar aqui a parte das costas, né, ó. A parte das costas aqui é o ombro e a cava. Vai pegar a parte da frente. Vai pôr aqui, ó, junto, ó, as duas barrinhas, tá vendo, ó? Barrinha com barrinha. Vai colocar aqui. Vai ficar aqui a barrinha toda, barrinha com barrinha, vai ficar toda aqui, ó, ela vai terminar barrinha com barrinha, vai terminar aqui onde termina a minha cava. A minha cava tá bem grande, porque eu gosto que fique bem solto. Você pode fazer menor? Pode, tá? É só você fazer menos carreiras aqui pra terminar a altura da cava, ok? Ó, aí vai colocar aqui em cima, ó, ombro com ombro, tá? Olha... Coloca aqui, ó, formam essas correntinhas, tá vendo? Ó, formam essas correntinhas aqui em cima. Aí, você vai costurar essas correntinhas. Então, você vai pôr aqui, ó, uma conversando com a outra direitinho. Aí, vai pegar uma agulha de tapeçaria. Tem que ser uma agulha com o fundo mais larguinho, pra que ela... Pra que o fio passe no fundo da agulha, né? Então, você vai pegar aqui uma agulha um pouco mais com o fundo bem larguinho para passar, que dê para passar a espessura do fio, tá? Aí, você vai colocar aqui, ó, correntinha com correntinha e vai costurar, sempre pegando aqui, ó, no miolo das correntinhas e vai fazer aquela costurinha só de passar o fio para lá. Tá, ó. Volta pra cá, ó, no meio sempre aqui. Volta. Então, você vai fazer uma costura de ida e volta, tá? Ó, vem aqui na próxima, sempre tomando cuidado pra deixar um do ladinho do outro, tá? Pra que a costura, ela fique retinha, que não repuxe nenhuma das partes depois, tá? Então, ó, é só conversar aqui, ó, deixar os dois bonitinhos. E vai pegando sempre pelo meio das correntinhas. Tanto quanto... Quando vocês forem, quando vocês voltarem, tá? Então, ó, é só fazer isso, terminar de fazer toda a parte aqui. Até chegar aqui no finalzinho, ó, onde vai ficar a abertura do nosso decote, tá? Então, vai costurar toda essa parte aqui. Chegou aqui no finalzinho, vai dar um nozinho, arremata, tá? Arremata, faz o outro ombro da mesma forma, igualzinho fizemos aqui. E aí, volta aqui, ó, para a lateral do nosso colete. Então, vocês vão ver aqui, ó, onde termina o ponto barra, os dois aqui, ó, o pontinho barra. Coloca do mesmo jeito, tá? Um do ladinho do outro aqui, ó. Ó, e ele vai, vocês vão ver que forma essas correntinhas de novo, tá vendo? Olha, forma de novo essas correntinhas. E aí, vocês vão costurando aqui da mesma forma, tá? Lembrando sempre que vocês... terminarem e iniciarem de deixar bem amarradinho para não correr o risco de desmanchar, né? De soltar o fio de vocês, tá? Aí, é só costurar essa lateral, costurar a outra e os dois ombros. Aí, essa primeira parte do colete vai estar pronta. Inclusive, se vocês quiserem usá-lo desta forma, sem a gola com o pelinho, vocês já podem usar. Ele já vai estar pronto para uso, tá? É que a gola do pelinho vai dar um diferencial e um charme a mais. Eu volto, vou costurar tudo e volto pra mostrar pra vocês como que nós vamos confeccionar a golinha, ok? Bem, pessoal, olha, então, aqui eu terminei de costurar o ombro, tá vendo? Olha como fica aqui o lado direito. A costura, ó, fica bem certinho, bem bonitinho, tá? Nas laterais, as duas laterais aqui, ó, onde juntam, tá? E aí, terminamos. Se você não quiser a gola com o pelinho, ele está pronto. Porque aí, você não vai ter que fazer mais nada, por isso que ele já tem esse acabamento aqui, tá vendo? Então, ele já vai ficar com o acabamento aqui na frente... Já vai estar pronto um coletão aí pra vocês, bem com caimento super legal, já ficou com um caimento muito bacana. Então, já tá uma peça super bonita. Aí, agora, nós vamos fazer um efeito a mais nela, né?
Então, agora nós vamos aplicar aqui o majestoso no decote só, tá? Na gola. Então, vocês vão pegar o fio, nós vamos continuar indo com a mesma agulha, tá? Apesar dele ser um fio super fininho, tá vendo? Ele é muito fininho, o fio que vocês vão trabalhar, os pelinhos aqui ficam soltinhos. Mas eu vou usar essa mesma agulha porque eu quero que ela fique leve, eu não quero uma gola pesada, tá? Então, eu venho aqui, olha, aonde nós começamos as diminuições, tá, ó? Onde vocês vão procurar aí, aonde começou as diminuições, aqui, ó. Onde vocês começaram a trabalhar as diminuições para iniciar o decote. Então, é bem aqui, ó. Procurem, vai seguindo a sequência aqui, ó, dessa carreirinha de ponto V, até vocês chegarem onde eles começam a diminuir, onde você transformou dois em um pontinho apenas. Aí, na mesma direção aqui, você vai colocar a sua agulha. Aqui, ó, vai prender o fio, tá? Que você vai trabalhar. E vai fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Três correntinhas. Bem, no próximo pontinho, no próximo espaço aqui, ó, e vai fazer um ponto alto. No próximo espacinho, tá? Onde ficam os espaços aqui, deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. Ó, onde ficam os espacinhos das carreiras, vocês vão fazer um ponto alto. No espacinho, um ponto alto. E assim, vocês vão trabalhando até chegar lá do outro lado, na mesma altura onde nós começamos as diminuições. Então, até chegar lá na carreira onde começou a diminuição para o decote, tá? Então, ó, é só trabalhar pontos altos. Eu vou dar toda a volta aqui e eu volto para explicar para vocês como que nós vamos fazer o retorno das carreiras, ok? Quando chegar aqui, ó, na parte de trás do decote, que é onde nós trabalhamos aquela carreirinha de pontos baixos para finalizar, lembra? Então, vocês aqui, vocês vão colocar um ponto alto para cada um desses pontinhos baixos, tá? Então, vai trabalhar aqui um pontinho alto para cada um desses pontos baixos. É muito importante que vocês contem quantos pontos vão dar aqui, tá? Então, já começa lá do princípio aqui e já vai contando quantos pontinhos que vai dar a volta toda, tá? Por quê? Para vocês não se perderem depois nas contagens, tá? Não precisa seguir o mesmo número de pontos que eu... Não precisa dar o mesmo número de pontos que eu vou falar para vocês, o que deu no meu. Mas vocês têm que saber exatamente quantos pontinhos tinha nessa primeira carreira, ok? Então, aqui, ó, pra mim, deu 76 pontos altos, tá? De um, do início aqui, do decote, dando, contornando aqui toda a volta. Do início aqui do decote, contornando aqui toda a volta, até aqui o início do decote na outra lateral. Então, foram 76 pontos altos. Agora, por que que é importante vocês contarem? Porque agora vocês vão ter que fazer quatro carreiras, cinco com essa primeira, com 76 pontos altos, ou com a quantidade de pontos altos que deu aí pra vocês, que vocês fizeram aí na golinha de vocês, tá? Então, no meu caso, deu 76, eu vou ter que voltar agora trabalhando novamente 76 pontos. Pontos altos. Então, eu vou subir as tradicionais três correntinhas. Aí, pra você, ó, ele fica bem peludinho, tá? É, não dá pra visualizar onde estava o ponto. Então, agora, vocês vão usar os dedos pra não perder a sequência. E vai contando. Então, ó, três correntinhas já foi um pontinho alto. Aí, eu vou vir aqui, ó. Tateando assim, ó, vocês vão conseguir ver que aqui tem um outro ponto alto. Aí, você vai introduzir a agulha. E vai fazer um ponto alto. Novamente, aqui, ó, no próximo, vai procurar um ponto alto. Procura com os dedos e vai contando. Então, eu já tenho três. Procura com os dedos, quatro. Tá vendo?
Não tem como você ver o ponto, mas tem como você sentir. Então, use os seus dedos e sinta o ponto aqui. E vai contando. E assim vocês vão fazendo, trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Mais quatro carreiras, até completar cinco carreiras aqui. Se por acaso você achar que cinco tá muito largo, faça só quatro. Faça só três. Aí fica a seu critério para você saber o tamanho da gola que você quer aqui, que tamanho que você vai querer essa parte dos pelinhos, tá bom? Vou completar as minhas carreiras aqui e volto pra mostrar como ficou ele pronto e pra nós finalizarmos esse vídeo, tá? Porque aí o colete já vai estar completo, ok? Bem, gente, então, ó, finalizamos o nosso colete. Ele ficou aqui com as cinco carreirinhas de pontos altos, tá? É, contando o número que eu passei aí pra vocês, tá? Olha, ele fica tanto do direito quanto do avesso, ele fica do mesmo jeito. Aqui já ficou com o acabamento perfeito, quer colocar um fecho aqui, coloca, não quer, não precisa, tá? Aí agora é da necessidade de cada um de vocês, tá? Ele ficou super bonito, super gostoso, bem leve, bem claro. Você pode usar tanto durante o dia quanto durante a noite. Uma roupa preta vai ficar maravilhoso, tá? Eu espero realmente que vocês tenham gostado, que vocês façam. Se vocês fizerem, marca, me marca, mostra pra mim que eu adoro ver o trabalhinho de vocês, tá bom? É, agradeço, assim, de coração, vocês terem ficado aqui comigo até o final. É, continuaram comigo, então eu agradeço de coração. Espero que vocês voltem nos próximos vídeos. Vou trazer mais novidades aí, tem mais umas duas ou três peças quase prontas, que são bem legais também, bem fáceis de fazer. Aqui, eu esqueci de falar, nós usamos os quatro novelinhos do Precioso, quatro novelinhos do Precioso e um novelinho só do Majestoso, tá? Então, ficou bem, bem conta, são cinco novelinhos só de fio, ficou bem conta e é uma peça maravilhosa, tá bom? Então, ó, beijo enorme no coração de todos vocês e até o próximo.